demolição do prédio do Expo Shop, na zona norte de Juiz de Fora, terminou nesta quarta-feira. No local, começam os preparativos para a construção do shopping Jardim Norte, que atenderá toda a cidade. Nós ficamos muito satisfeitos em saber da localização desse empreendimento. É a descentralização do serviço. Há 10 anos atrás, Juiz de Fora tinha em torno de 100 mil carros. Hoje nós temos mais de 200 mil veículos nas ruas do município. É evidente que a mobilidade piora, é evidente que o trânsito ele se congestiona mais. E essa descentralização do serviço faz com que as pessoas que moram mais para esse vetor da cidade, nos bairros, lá na Zona Norte, também aqui na região do Manenório, Bairu, enfim, tenham uma opção de compra, uma opção de lazer melhor do que nós temos hoje em Juiz de Fora. Um deslocamento mais rápido, mais fácil, e exatamente por isso que eu não tenho nenhuma dúvida que esse shopping será um grande sucesso para o nosso município. O shopping terá um investimento de 120 milhões de reais numa área de 86 mil metros quadrados. Na área externa serão disponibilizadas 1.200 vagas de estacionamento e na área interna funcionarão 195 lojas. Essa região toda aqui vai ser muito beneficiada e mais do que isso, eu acho que dá mais competitividade à cidade, ao comércio local, ao comércio do centro da cidade. A competição entre os shoppings ela é benéfica para a cidade, então só temos a ganhar com esse empreendimento. Empresários, autoridades públicas e militares, lojistas e pessoas ligadas ao setor industrial da cidade foram convidados para conhecerem as parcerias e o que o shopping oferecerá em serviços. Nossa expectativa é bastante alta em relação ao Juiz de Fora. É uma cidade que já está no nosso mapeamento para a entrada de um novo instituto e nós esperávamos o momento certo da entrada da marca do instituto aqui na região. E aí, por uma coincidência, o empreendimento está sendo construído justamente na região, dentro de Juiz de Fora, que tem o maior perfil. Tem uma geração de emprego muito alta, uma geração de emprego durante a obra, em torno de 1.500 pessoas, e depois de inaugurado o shopping, umas 2 mil pessoas. Para Francisco Campolina, presidente da Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais, a FIENG, o shopping Jardim Norte trará uma nova expectativa para o setor industrial da cidade. A partir de amanhã nós teremos construtoras, construção civil e toda a cadeia da construção. São novas pessoas empregadas nesse projeto, mas na área da construção. Aí nós teremos um ano de evolução nesse processo, no processo construtivo desse novo shopping. A partir do momento que ficar concluído, nós teremos a montagem. Então teremos outra cadeia esperando essa montagem. Serão mais X milhões de cada proprietário, de cada dono, de cada lojista como eu, montando a sua loja durante 3, 4, 5 meses. E depois vem a indústria de Juiz de Fora, a indústria da região, colocando a sua mercadoria nos estantes, colocando as suas mercadorias na loja. Além disso, nós teremos praça de alimentação, diversão, brinquedos, cinema. Então, Juiz de Fora está ganhando uma ambiência espetacular de negócio, uma ambiência para um futuro muito próximo.